E aí pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos ao meu canal. Hoje o vídeo vai ser um pouquinho diferente. Eu tô indo para a região central, agora finalzinho da tarde, são 5h30. Vou dar uma filmadinha aí na região central, Praia do Itaguá, Praia do Cruzeiro. E a gente tá querendo tomar um sorvete num lugar que eu gosto bastante. E eu vou mostrar um pouquinho do trajeto para vocês. Então bora lá pro rolê de hoje. Agora estamos passando aqui na Leovigildo Dias Vieira, mais conhecida como Praia do Itaguá. Vou mostrar um pouquinho aqui para vocês. Tá chovendo lá em alto mar aqui, ó. Dá pra ver que tá tudo branquinho, mas é uma garoa mais fininha, gente. Não é chuva grossa, não. Isso é comum aqui. E agora aqui no centro que a gente tá vendo, tá uma temperatura bem gostosa. Tá gostoso pra passear mesmo. Tá fresquinho. E é bacana vir nesses quiosques, gente, aqui à noite, ó. Comer uma porçãozinha de camarão. Tomar uma cervejinha, pra quem gosta, eu não bebo cerveja. Mas é bem gostosinho ficar aqui à noite também. Agora estamos passando aqui pela Praça da Baleia. Do aquário. Bom, pessoal, a gente tá indo lá numa sorveteria. Uma espécie de uma lanchonete, né, amor? Que é? É. É. A gente gosta de tomar um sorvetinho que tem lá, uma espécie de um smoothie. Que é polpa de fruta, assim, batida. É muito gostoso, gente. Então nós estamos indo lá no mercado e o Anderson resolveu dar uma paradinha lá pra gente tomar esse sorvete. Eu vou filmar e mostrar um pouquinho pra vocês. Agora a gente tá aqui na rua Guarani. Os comércios agora que começam a ter mais movimento, né? Porque o pessoal vem tudo pra cá mesmo. Ele também espirrou aí fora. Espirro bem escandaloso. Aqui tem essa Ellen, gente. Vende uns docinhos, umas tortinhas bem gostosas. Ice Cream tem 10% de desconto. Quem disser que é seguidor nosso do Ubatube o Mundo, 10% de desconto. Um sorvete na pedra, muito bom. Já coloquei aqui no canal pra vocês também. E aqui tem uns shoppingzinhos, né? Lojas da Havaianas, loja de biquíni. Essa aqui é a famosa, Líquido. Eu costumava comprar nela. Não é barato, não. Livraria Nobel. Livraria Nobel. Restaurante italiano. Aqui tem o Quintal da Vila, restaurante, sushi, bistrô. Restaurante self-service, Moringa. Sorveteria. Ah, essa sorveteria eu vou trazer aqui pra vocês logo mais no canal. A gente já mostrou no Instagram. Tem açaí e tem um sorvete. Tem umas balancinhas aqui fora, gente. É uma gracinha. É uma delícia esse sorvete. Vou trazer aqui pra vocês na próxima. Não deu pra gravar que a gente gravou pro Instagram. Mas aqui tem bastante coisa, ó. Pizzaria aqui. Aqui tem rodízio de pizza. Tortilhão. Aqui tem o Braseiro Caissara, um restaurante excelente, muito bonito aqui também. E tem mais lojinhas, ó, Havaianas de novo, camisetas personalizadas aí de Ubatuba. O Ubatuba Mall ali. Ubatuba Mall que eu mostrei pra vocês. Tá shoppingzinho tá aqui no meu canal. Tá começando a ficar completa ainda. É, já tem mais lojas do que o dia que a gente veio filmar, né? Nosso restaurante preferido lá. E aqui o nosso restaurante preferido, o Mar. Fica bem de frente ao aeroporto aqui, ó. É o que a gente mais vem comer aí. Já fizemos até amizade com todo mundo já conhece a gente. E é um restaurante top, gente. Muito gostoso mesmo. Mar. E vamos seguindo em frente lá no finalzinho. Vou mostrar pra vocês que vai ficar essa sorveteria aí. Ó, mais um pouquinho adiante aqui na mesma rua. Tem a pista de skate. Ah, aqui na frente tem a feirinha de artesanato. E bem em frente aqui a feirinha de artesanato, aqui tem um parquinho também. Muito bacana aí pra trazer. Né? É, esse é fixo, tá, gente? Funciona aí praticamente diariamente. Agora acho que é baixa temporada, talvez só de fim de semana mesmo. É, né? Só noite. É, agora só noite, gente. Na verdade, ele só abre à noite, né? Mas eu não sei dizer agora se durante a semana vai estar abrindo, que tá bem tranquilo. Mr. Pizza, rodízio de pizza, ainda não vim. Não
Burger King, tá em Roscoe. Estamos seguindo em frente. Essa aqui já é a Avenida Iperoig. É, aqui já é Iperoig. A Praia do Cruzeiro. Essa sorveteria Jomar também é gostosa. Eu gosto do açaí dele. Tem um preço mais em conta aqui da região pra tomar açaí. Bom, chegamos aqui na Praia do Cruzeiro. A gente vai nesse Shopping Fluir, gente. É, do lado esquerdo aqui tem um café com leite, tem tortinha, tem café, tem pães. É uma padaria artesanal, ela é muito boa, muito gostosa. Já mostrei aqui pra vocês no Instagram também. E do ladinho aqui, ó, tem o Manuê, que ele faz uns lanchinhos tipo wrap e esse sorvete que a gente vai tomar daqui a pouquinho. Mas enquanto isso, eu vou mostrar um pouquinho aqui do mar pra vocês, da Praia do Cruzeiro. Aqui era a antiga feirinha de artesanato que tinha lá, que era uma tenda, né? Quem vinha aqui antigamente vai lembrar que agora não tem mais nada, virou um pátio. Ó, e aqui ficou a praça, vamos atravessar aqui. Vou mostrar pra vocês ali na frente. E esta é a Praia do Cruzeiro. Essas praias da região central, gente, tanto Itaguá como a Praia do Cruzeiro, geralmente elas ficam impróprias, tá? Às vezes na CETESB decreta ela como apropriada para banho, mas eu não aconselho, tá, gente? Eu só venho para olhar, eu não entro, então fica a dica para vocês, tá? Eu acho que se fica muito imprópria, é melhor não arriscar, né? E, ó, e lá na frente tem um farolzinho que tem aqui no meu canal também, já mostrei para vocês. É um lugar bem bonitinho para ir lá, ó. Na ponta o pessoal fica pescando, é muito legal. Deixa eu tentar dar um zoom aqui, ó. Aê, gente, olha o farolzinho, que coisa mais gracinha. Ali à noite, olhando aqui pra orla, é muito legal também. Bom, esse é o Manuê por dentro, pessoal. Eu tive que tirar o áudio da música que estava tocando, senão o YouTube me bloqueia aqui. Mas ele é um espaço pequeno, bem aconchegante, bem bonitinho. Eu aproveitei também e filmei um pouquinho do cardápio pra vocês. Gente, tem muita variedade. Mas basicamente eles fazem um wrap com vários tipos de recheios e tem sanduíches também, para quem quiser comer alguma coisa, né? Mas tem sobremesa também, com brownie, taça de sorvete, tem suco a partir de R$12, sucos naturais, mas o que eu vou pegar é justamente esse aqui, ó, neve de frutas. Eu vou mostrar para vocês daqui a pouquinho. O Anderson pegou aqui tipo um wrap, gente, de banana com Nutella. E este aqui é morango, manga e maracujá. Esse aqui é tipo uma polpa de fruta congelada, ó, batida. Aí você tem a opção de colocar açúcar ou não, ó. A consistência de um smoothie, um sorvete mesmo, gente. É muito gostoso. Ó, gente, ele aqui na minha mão, ele é grande, ó. Pra vocês terem uma ideia, R$17. Daqui a pouco tá chegando o do Anderson também, vou mostrar. Esse aqui é o do Anderson, abacaxi, framboesa e gengibre. Pela cor, deve tá muito bom. Bom, gente, como vocês viram lá, o sorvetinho do Anderson tinha uma cor bem diferente, um rosa assim. Mas eu confesso que o meu ainda é mais gostoso, o de morango com manga. Você também preferiu, né? Prefiro. Então tá aprovado o meu, tá? O outro é gostoso, mas ele tem um gengibre. E aí eu acho que o gengibre tirou um pouquinho o sabor das frutas, sabe? Mas enfim, foi legal experimentar também. Bom, gente, como vocês veem, a gente tá saindo, tá escuro, não tá dando mais pra eu gravar pra vocês. A gente tá voltando pra casa. Um beijo e vejo vocês no próximo vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Tchau, tchau!